Vamos falar um pouquinho, vamos discutir um pouco a respeito do bruxismo. O que é o bruxismo? Esse hábito parafuncional, como dizem, de apertar os dentes ou ficar movimentando os dentes, fazendo uma força excessiva nos dentes, rangendo muitas vezes os dentes. O que é importante a gente entender a respeito do bruxismo? O bruxismo é uma alteração do sistema nervoso central. Então você tem lá uma alteração de neurotransmissores e vai haver o quê? Vai haver estímulos desses neurotransmissores que vão ativar centros superiores e a partir daí você vai começar a fazer o quê? Fazer movimentos, atividades rítmicas dos músculos mastigatórios. Então, em alguns pacientes, ele pode fazer o bruxismo mesmo sem encostar os dentes, sem ter o contato dental, sem ter o ranger dos dentes e os músculos ficam funcionando. Então, isso é importante entender. Qual é o papel do cirurgião dentista no tratamento do bruxismo? Primeiro, ele precisa compreender que o bruxismo, mais do que uma parafunção, pode ser entendido como uma doença, como uma patologia, tá certo? E essa patologia precisa ser tratada no momento que os desgastes dentais ou as atividades estão muito exacerbadas. Vai tratar o bruxismo ou vai proteger os dentes do desgaste dental? Porque o bruxismo pode ser uma forma de proteção do sistema cardiovascular dos indivíduos. Você sofreu um estresse muito grande. Onde você vai diminuir a tensão? Muitas pessoas fazem isso aonde? Nos dentes. Então, se você não tiver um órgão de choque, talvez você possa estar correndo algum risco. Então, é importante você compreender antes o que é o bruxismo e qual a melhor forma de se tratar o bruxismo, a necessidade de se tratar o bruxismo e a proteção dos dentes. Então, não vamos confundir proteção dos dentes para não desgastar com o tratamento do bruxismo. Então, o cirurgião dentista, antes de mais nada, o seu clínico vai fazer o quê? Proteção do dente. Ele não vai tratar o bruxismo. Ele vai evitar que seus dentes desgastem mais violentamente, sofra um nível maior de desgaste. Mas o bruxismo pode ser extremamente positivo para alguns indivíduos. E isso tudo precisa ser analisado, tudo isso precisa ser entendido antes de se propor qualquer tipo de terapia.